Viva Santo Antônio, viva Santo Antônio! É dia de fogueira, hein? Vamos botar um pouquinho aqui dentro. O negócio tá bom, ó. Vamos comer. Hoje é bom, hoje é bom. Aqui estamos na casa de graça, hein? Muito bom. E o povão chegou, hein? É isso aí, pessoal, o rei está aqui. Muita animação, muita comelança. Vamos mostrar um pouquinho aqui dentro. Olha o sorriso, dá um sorriso aí, vai. Ela viu? Não, tá comendo. Viva Santo Antônio. O negócio aqui tá bom, hein? O negócio tá bom. Vamos vender meladinha, vamos vender meladinha. Eu não, vai comer agora. Agora passou. Fala e acabou. Agora é hora de comer. Olha o amendoim, olha. Bora. Tá bom demais isso aqui, tá bom demais, tá não?